Bom dia! Cadê as minhas crianças? Bom dia, todo mundo acordando. Bom dia, com muita alegria. Bom dia, bom dia. Cadê as minhas crianças? Onde estão as minhas crianças? Vamos participar da aula da Tia Eli? Vamos lá? Bom dia, meus amores. Cadê as minhas crianças para te iniciar a aula? Vamos lá? Olha só, ele vai começar com a música. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia. Cadê as crianças? Onde estão as minhas crianças? Vamos assistir a aula da Tia Eli. Vamos lá participar. A Tia Eli colocou a música para a gente ouvir. Ó. Bom dia, com muita alegria. Que Papai do Céu nos abençoe nesse dia, como todos os outros dias também. Olha só, a Tia Eli vai colocar outra música. Ó. Bom dia. Essa aqui é super legal. Bom dia, bom dia. Ontem nós escutamos ela. Ó, bom dia, coleguinha, como vai você? Vamos cumprimentar todos os nossos coleguinhas, dizendo bom dia. Vamos, a Tia Eli já vai iniciar a aula, ó. Aí, cantando com a Tia Eli, ó. Tia, coleguinha, como vai? Bom dia, amigo, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, amigo, como vai? Bom dia, meu amigo, como vai? Bom dia, meu amigo, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, meu amigo, como vai? Bom dia, meu amigo, como vai você? Bom dia, minha amiga, como vai você? Bom dia, quem já acordou? Estou esperando entrar na aula da Tia Eli. Vamos? Xoxô, soninho, vai embora para bem longe de mim. Agora não é hora de eu dormir. Eu vou acordar, esticar os meus braços. Ai, vou levantar. Vou assistir a aula da Tia Eli agora. Vamos? Olha só, outra música. Bom dia. Bom dia. Vamos, que a Tia Eli está esperando para a gente iniciar a nossa aula. Isso, Henrique. Bom dia. Oi, bom dia.
A música de bom dia, ó, para a gente cantar. Vamos lá? Bom dia! Bom dia para todos os seus amigos. Mãe, papai também. Oi, meu príncipe, bom dia! A tia Elis tá com... a tia Elis colocou a música de bom dia para você ouvir aqui. Tudo bem? Falou! A tia Elis estava com saudade. Você ontem não assistiu minha aula Zoom, meu amor? Por quê? Fala pra ela, por quê? Eu não tava em casa. Ah, você está aí. Isso. Então, a tia Elis ontem sentiu a sua falta, porque você faz as tarefas todos os dias e mostra pra tia Elis. Aí ontem eu não vi nada. Eu falei, ah, não, acho que o meu gatinho não está mesmo em casa. Então, vamos iniciar nossa aula, meu amor. Ó, vamos falar bom dia. A tia Elis vai cantar a música do Bom Dia, que ontem eu passei essa música para todas as crianças ouvirem cantar com a tia Eli, mas você não estava, tudo bem? Então vamos lá, e é para cantar com a tia Eli. Eu quero ouvir a sua voz. Escuta, ó. Escuta. Não, deixa. Escuta, Arthur, ó. Escuta a música. A tia Eli vai passar, ó. A música de Bom Dia, coleguinha, como vai você? Vou legal, vou contente, sorrindo, ah? Sim. Mas só que essa aqui é outra música que você irá cantar com a tia Eli, ó. Ó, escuta, ó, para você cantar comigo. Vamos fazer assim, com a mãozinha, ó. Como vai? Bom dia, amiguinho, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, meu amigo, como vai? Canta tu, vamos? Vamos, Arthur, aqui, as palminhas, Arthur, ó. Ih, tá com calor. Vai, canta tu. Bom dia, meu amigo, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, meu amigo, como vai? Bom dia! Vamos aqui, sim, Arthur. Ó, os bracinhos, ó. E aí, fala bom dia aí pra tia Eli, vamos? Bom dia. Isso, agora, Arthur, você fez as tarefinhas de ontem? Fez aí com a mamãe? Hã? Fez os sete. Na verdade, ele fez antes de ontem à noite. Ó, mas você Você está... fez na noite. Ô, Antes. Arthur, deixa eu te Eu fazer uma fiz pergunta. na noite. Arthur, você escreveu o seu nome certinho para a tia Eli ver? Que a tia Eli falou qual o A que você vai usar para escrever o nominho. No seu nominho tem aí o H, mas qual H que você irá usar para escrever o seu nome? Você está treinando o seu nome? Está? Beleza, sim? Então, você está esperta demais. Deixa a tia Eli falar. Ó, semana que vem. Ó, deixa eu ver. Isso mesmo, Arthur. É desse jeito. Parabéns, ó. Ah, me mostra aí. O que mais que você fez? Ah, você fez o número 4, o número 2. Parabéns, Arthur. É desse jeito. Arthur, a tia Eli hoje está aqui. Olha só. Ontem, como você não participou da aula da titia, porque você teve que sair com a mamãe, Era minha mãe, não tem internet. olha aqui. Pede a mamãe, o seu irmãozinho, para juntar com você, ó, tampinhas. Olha aqui, ó, irmãozinho do Arthur. Junta com Tampinha. ele, tá? As tampinhas. Tá? É de preferência as tampinhas que não tenha nada escrito aqui, ó. Mas se tiver, não tem nada. A gente pode fazer o que a tia Eli vai trabalhar com vocês aqui dentro, ó. Arthur, presta atenção aqui na tia Eli. Olha só, é juntar tampinhas. Fala aí com a mamãe, fala aí com ela. Juntar o quê? Fala, Arthur, para a mamãe escutar. É para você juntar tampinhas, tá? Isso. Aí, irmãozinho do Arthur, depois a titia ele vai explicar o que que vocês irão fazer com essas tampinhas. É o que a tia ele fez aqui que vai ensinar para você agora, Arthur. Sentadinho agora, Arthur, fala assim, xoxô, ó, xoxô,
É formiguinha, vai bem, ó, vai embora para bem longe de mim. Não vai, não é para me morder. Isso, deixa. Ótimo, não tem nada. Essa aí também serve. Mas aí o que a tia Eli vai trabalhar agora, mas você pode deixar essas tampinhas aí do lado, ô Arthur, que nós iremos contar, ok? Agora, Arthur, é para ficar estátua, ó, aqui, ó. Estátua, parou. Vamos, Arthur. Não pode mexer. Estátua. Mexeu. Ele ganhou. Eu vou fazer de novo, ó. Estátua não mexe. Estátua não fala. Estátua. Mexeu a cabeça. Ele ganhou duas vezes. Agora vamos ver. Agora chama aí o seu irmãozinho para poder participar com você. Chama ele aí. Chama seu irmão. Vem rápido, rápido, vamos. Vamos, Catiele. Fala pra ele. Vem rápido. Vamos brincar um pouquinho antes de gente... Vamos, ó. Estátua não fala, estátua não mexe. Vai, estátua. O irmãozinho do Arthur mexeu. Ele ganhou e o Arthur também. Ó, estátua não pode mexer, pode? Estátua pode falar? Não. Não pode, então vou mais uma vez. Vamos. Estátua não fala, estátua não mexe, estátua. Mexeu de novo, irmãozinho do Arthur. Eita, Arthur. Obrigada, valeu. Agora, Arthur, presta atenção na tia Eli. Vamos começar também cantando uma música. Olha aqui para a tia Eli, Arthur. Olha dentro, olha aqui, olha nos meus olhos. Vamos cantar essa aqui, Arthur. Ó. Presta atenção. Olha só a música que nós vamos cantar. Você gosta muito dela. É o sapo cururu que mora na beira do rio. Quando ele sente frio, oh maninho, tadinho do sapinho, ele deve estar sentindo frio, porque hoje está fazendo frio, a tia Eli está sentindo. Vamos cantar? Vamos cantar com a tia Eli a música do sapo? O sapo cururu na beira do rio. Quando o sapo canta, maninha, é que está com frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rentinho, maninha, para o casamento. O sapo estava, ó, tremendo de frio. Arthur, e aí tá fazendo frio? Está, Arthur, fazendo frio aí? Arthur do céu, a tia Eli está num frio danado, sabia? A tia Eli está com frio, e aí não está fazendo frio? Amém, solzinho sapequinha. Arthur, você já mexeu aí, né, Arthur? Você já saiu da tela. Arthur, volta pra cá, Arthur. Pede aí a mamãe para poder colocar você de novo na tela. Vamos? Vamos para a tia Eli começar aqui, ó, a nossa aula agora, ó. Arthur, em cada uma dessa tampinha, por isso que a tia Eli pediu para você juntar essas tampinhas aqui aí de plástico, ó. Porque a gente vai... Aqui, ó. A mamãe pode escrever as letrinhas que você já sabe, né? Que você já aprendeu. Pode escrever a família de cada letrinha para você treinar, para você ler. Tá, mamãe? Aí, se você tiver como juntar, mas não precisa ser rápido, não, tá? Essas tampinhas de plástico, elas são boas, porque dá pra gente escrever, ó, cada letra que o Arthur já aprendeu, né? E também a sílaba. Porque depois, ele pode formar, ó, palavrinhas. Olha aqui, mamãe, aí que legal. Ele pode formar, ó, ele pode pegar o bó e juntar com K. Aí formou o quê? Boca. É bom que trabalha com ele também a leitura. É super legal essa brincadeira aqui com as tampinhas. Ok? Então vamos começar. Tu, assim que você puder juntar, e a tia Eli também vai pedir para a mamãe depois pegar uma folha em branco, mas não é para hoje não, é para sexta-feira. Aí a mamãe vai cortá-la. Olha só, aí a mamãe vai ter que
recortá-la em formato de um quadrado, tá? Porque a tia Eli vai ensinar a fazer um bingo. Amanhã você entra na aula de novo, Arthur, e não esqueça que a tia Eli vai ensinar você a fazer um bingo com as letras para a gente brincar na sexta-feira. Essa vai ser a nossa brincadeira. O senhor pode abrir esses olhos, como você irá assistir a aula da tia Eli com os olhos fechados? Vamos, Arthur, começando. Que letrinha que é essa aqui, Arthur? Fala o nome dela para a tia Eli. Não pode errar. B. É o B maiúsculo ou é o B minúsculo? Você sabe? Não, para escrever nome de pessoa. Isso. Você conhece algum nome que começa com a letrinha B? Pergunta aí para mamãe. Algum nome que começa com a letrinha B? Quem é? É, nome de pessoa. Com B. Com a letrinha B. Fala para tia Eli, por favor. De qualquer coisa. É, ou pode ser qualquer e outra coisa. Que começa com a letrinha B. Bela. Bela. Outra palavrinha que começa com a letrinha B. Bola. Algo que você gosta de comer que começa com a letrinha B. Você gosta de comer, lembra? Eu sei que o macaquinho também gosta de comer e a tia Eli também. Lembra? Batata, banana, mas quem gosta de comer banana também é o macaquinho, não é? É o B da banana. Agora aqui, ó. E essa letra aqui? Arthur, presta atenção aqui, Arthur. Essa aqui, Arthur. Fala pro tia Eli. B. É o B minúsculo. Agora é o que está escrito aqui, ó? Lê pra titia. Não, Arthur, tem titia. Vamos, Arthur. Bom. Arthur, assim não tem como você aprender. Você não fica quietinho. Olha aqui, tia Eli, ó. B com O faz o quê, Arthur? Isso, então, então aqui está escrito bó, o bó da bola. Agora, Arthur, lê aqui pra tia Eli, ó. Lê, que a tia Eli vai esperar. Senão não vai ganhar nota hoje, a nota 10, não. O C com A faz o quê? K, o K do K. Da casa, não é? Casa. Agora aqui, ó. Deixa eu ver. Essa letrinha aqui do gato. Eu sei. E você também. O G. Esse é o G maiúsculo ou é o G minúsculo? Fala pra titia. Isso, meu amor. É o G minúsculo. E o que que tá escrito aqui? Quando o G dá mãozinha pro O. Como que fica? Eu sei. Fala pra ti. Gó. Fala gó. Gó. E deu a mãozinha para a vogal O. Ou a vogal O ficou? Gó. Senão, é isso. Fala com a tia Eli. Agora, vamos aqui para outra letrinha. Depois a titia quer ver se você tirou a nota 10. Você não tá prestando atenção. Essa aqui é a letrinha F. Fala. Esse aqui é o F minúsculo. F de quem? Fala aí uma palavrinha que começa com F. Eu sei. FIFA. Fala. Como? FIFA. Ó, fada, foca, faca, fofoca, feijão, fogo, tudo começa com a letrinha F. Agora vamos aqui, ó. Agora a tia quer que você lê pra tia Eli. Vamos. Lê pra mim, Arthur. Eu não vou ler. Lê pra tia Eli, Arthur. Lê? Estou esperando. Fá. Olha, o F deu a mãozinha pro A, aí ficou com Fá. Vamos, Arthur. Lê com a tia Eli. Fala Fá. Fá. Fá.
Você está mexendo, e aí a Etienne não está te escutando. Para de mexer aí no computador. Presta atenção na aula. Olha aqui, Arthur, essa letrinha. Qual que é? Fala o nome dela que você sabe. D. É o D, maiúsculo. Maiúsculo. A gente usa para escrever nome de pessoa. Ó. Diana, Daniel. Começa com a letrinha D. Agora, lê pra tia aqui esse pedacinho. Você vai cair dessa cadeira, Arthur. Ah, não, Arthur, a tia está triste. Não, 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 não. Não estou feliz. Olha aqui, Arthur. Lê pra tia ali, vamos. Como que lê esse pedacinho? Lê pra tia ali, Arthur. A tia ali vai... Ó, o D, é só você lembrar, o D... Deu a mãozinha para a vogal E ou a vogal E, aí ficou de ou de. Lê para titi. Isso! Ah, que letra essa aqui do hipopótamo? É aquela letra mudinha. Como ela chama? H. O H do hipopótamo. Esse é o H minúsculo. Também. Olha só, vamos relembrar a família da letrinha H. Lê para a tia Eli, vamos. Lê que a tia Eli vai mostrando. Como que a titia lê aqui, ó? O H. Deu a mãozinha para a vogal A. Como que a tia Eli lê? Fala A. Porque o H não tem. Ele não tem sonzinho, então nós vamos ler o sonzinho da vogal A. Agora aqui, ó. Lê esse aqui para tia Eli, vamos. Certo? Como que lê? É, fala é. Porque o H é mudinho, não tem o sonzinho do H, só tem o sonzinho da vogal E ou da vogal E. Agora aqui, ó, gatinho. Lê para tia Eli, ó, Arthur. Arthur, esse aqui, ó. Isso, Arthur. Agora vamos, Arthur. Agora a tia Lia está gostando. Você está participando. E agora? Ó, é ó. Esse é o H. O H deu a mãozinha pro ó. Como que nós vamos ler? Ó. É o sonzinho do ó. E agora? Lê esse aqui, aqui na tampinha. Isso mesmo. Essa é a família do H e faltou o ão, né? Agora, eu... Ah, esse aqui você sabe ler, ó. Tenho certeza que você sabe. Lê aqui pra tia Eli, Arthur. Ah, não, Arthur. Arthur. Olha aqui pra tia Eli. A gente... Ah, é dó. Isso mesmo. Presta atenção na aula da tia Eli, por favor. E agora, esse aqui, ó, Arthur. Lê esse aqui pra tia Eli. Você sabe? Dá. Dá. E esse aqui? Dó. Então vamos ler a palavrinha que vai formar. Dá. Dó. Dó. Dado, entendeu? Aqui, ó. Você juntou e formou a palavrinha dado. Você pegou o dá e vai dar a mãozinha pro dó. Ficou dá, dó. Agora eu vou tentar formar outra palavrinha com você. Olha só, Arthur. Olha aqui. Qual o pedacinho que está escrito aqui nessa tampinha? K. Isso, Arthur. E nessa outra tampinha aqui, Arthur? É, Arthur? Cova? Não, aqui é o có. E aqui é o quê, Arthur? Fala K. Fala pra tia ali. K. E aqui, Arthur? Có. Ó. C mais então, vamos ler. Então vamos ler aqui, ó. A palavrinha que vai formar, Arthur. K. K. E aqui? Có. Não, C mais ó. Você sabe, é o corto. Vamos de novo. Fala. O C com A faz K. E o C com O faz có. Então vamos ler. K. Olha aqui. Lê só essa que a tia Lia está mostrando. Vamos. K. E agora? Có.
Aqui, você não está prestando atenção. Eu sei que você dá conta, tá? Presta aqui atenção, ó. A Tia Eli vai formar outra palavrinha. Olha só, Arthur, lê aqui para a Tia Eli, vamos. Agora é o B, ó. O B com O faz bó. Vamos, Arthur? Vai. B com O faz bó. E agora, Arthur? C com A faz K. Fala K. Então, vamos formar a palavrinha. A Tia Eli vai pegar o bó e vai juntar com K. Qual palavrinha que irá formar? Tenta aí, lê pra titia. Levanta mais um pouquinho. Levanta um pouco. Boca. Tia. Oi. Tia, levanta um pouco, porque não tá dando pra ver as tampinhas. Tá muito baixa essa câmera. Aqui. Ah, então deixa eu... Pera isso. Aí. Sim, dá. Isso. Ah, ok, então vamos. Vai. Boca. Vamos, Arthur. Não. E aqui? Boca. Isso, Arthur. Agora é você sozinho, ó. A tia não vai ler. É você agora. Eu quero ver se você pegou rapidinho. Olha agora. Lê, Arthur. Dá. Dá, isso. E agora, Arthur? Pra lá um pouco. Isso. Du. Não. Pra lá um pouco, pra ouvir. A palavra? Fala. Fala pra ela. Dado. Isso, dá. E aqui o dó. Formou a palavrinha. Dá, dó. Ah, mas agora eu sei que você consegue fazer essa aqui sozinho. Olha aqui, Arthur. Tenta ler aqui pra tia ali, na tampinha. Có. E aqui, Arthur, nessa tampinha aqui? Cá. É, aí formou qual palavrinha será que formou? Ó, co, ca. Vamos de novo? Vai, com a tia Eli, vamos. Co e agora? Ca. Formou a palavrinha coca, Arthur. Arthur, você já sabe todas essas letrinhas aqui, ó? Essa aqui você sabe? Eu acho que você sabe. B. E essa aqui? Eu acho que você também sabe. Sabe? Eu acho que sabe. Qual que é, Arthur? B. Arthur, e essa letrinha aqui da fada, da foca, ó? Fala pra titia. O F. Olha, Arthur, você está craque. E essa aqui, Arthur? Qual que é? Eu sei. G. Ah, Arthur, agora a tia ele está gostando. E essa aqui, Arthur, ó? Eu também. O B maiúsculo. Arthur, lê aqui pra mim que você sabe, ó. Você é inteligente. Quer ver que você vai saber? Quer ver? Você sabe. Ai, ai, ai. Sabe sim. Ó, é só você lembrar. O G deu a mãozinha pro O. Como que fica? G com O. Como que fica? Gó. Fala pra tia Eli. Gó. Isso, é só você lembrar. O G, ó, olha só seu serafim. G com O faz gol. Lembra da música? Agora, essa aqui, você também sabe. Olha, cá, isso mesmo. Olha, agora a Tia está gostando. E esse aqui, ó. Olha só seu serafim. F com A faz... Está quase terminando. E agora? Como que a Tia Eli fala? Esse aqui é o H. Ele é mutinho. Nós vamos ler o som da vogal. A Tia Eli já explicou. Então, vamos ler aqui. Fala com a Tia Eli. É. Agora aqui. Esse aqui você também sabe. Lê pra mim, Arthur. Dá. Fala dá. Dá. Isso, Arthur. Arthur, esse aqui também você sabe, eu tenho certeza, ó. Eu sei, você também. Como que fala? Bó. Dá. Fala bó. Dá. É o B com O faz bó. Agora aqui, ó. Lê pra ti. Dá. Oh, legal.
agora a tia Eli tá ficando feliz com o Arthur. E agora, Arthur? Para um pouquinho, Arthur, senão a tia Eli vai ficar tontinha aqui. Arthur, lembra a tia Eli? Você sabe aqui, Arthur, é o D. É o D maiúsculo, vamos. D com E faz D. Isso, Arthur. Arthur, que letra que é essa aqui? Olha, aquela letra muda do hipopótamo. Como que ela chama? Fala pra tia. H. Fala pra tia Eli. H. Agora, Arthur, pega uma folha aí pra tia Eli em branco. Nós vamos ter que escrever o pedacinho que a titia Eli falar e você vai escrever na sua folha. Vamos aí, pega o lápis. E a tia Eli quer ver o movimento de cada letrinha, para ver se está correto, né? Senão a tia Eli vai ensinar também. Arthur, já pegou? Olha aqui. Tá. Tem que ser rápido, Arthur. A tia ele vai contar. O tempo que a tia ele vai contar para saber, ó. Até o tempo que eu vou te dar para você fazer. Que letra é essa? H. Então faz o H, ó. Faz o E, ó. Você faz assim, ó. Puxa a perninha e faz ele comprido, ó. Fátima. Isso. Nossa, já fez? Meu Deus, mas que rapidez! Agora, Arthur, outra. Presta atenção. F! Faz o F pra titia. Ó, puxa a perninha, sobe, dá a voltinha, desce. Com o pauzinho, sobe e puxa a perninha. Deixa a tia ali ver. Arthur. Agora aqui, Arthur, ó. Essa aqui, ó. G. Faz, ô Arthur, você não tem nenhuma. Olha aqui, Arthur, G. O G é facinho, você já está, ó, bem treinado com a letrinha G, você já treinou bastante. Está meio ruim para a tia. Ah, isso. Mas deixa aqui a tia ele ensinar só uma coisa aqui, Arthur. Olha lá, aí no quadro. A tia Eli vai mostrar lá aqui no quadro, olha aqui. Quando eu for fazer, aqui está a linha, ó, do seu caderninho ou da sua folha, que aí se você estiver com a folha em branca, aí você pede para a mamãe pegar uma régua e fazer uma linha, olha aqui. Você vai fazer o G aqui, ó, na linha, ó. Olha só, desceu aqui na linha. Até a banca. Tá? Tem que fazer em cima da linha. Olha aqui, a titia fez o G, ó. Aí depois que você fizer o G, aí você vai passar o tracinho, porque nós vamos fazer outras letras e também as sílabas. Você fez, Arthur, o G aí em cima da linha? Olha como que faz. Agora, Arthur, escreve aí pra titia. K. What? K, o K do cavalo. Como que fica o K? É a letrinha C, que dá a mãozinha pra qual vogal? Na frente. Vogal A, faz o K, mas em cima da linha, ó. Vamos lá. Eu já fiz. Você já fez? O K, ó. Lê pra tia Eli, fala pra tia Eli, esse pedacinho. Fala o nome pra tia Eli, fala K. Deixa a tia Eli ver. Põe mais assim. Isso. Agora passa o tracinho para você continuar aqui na frente, ó. Tem que ser na linha. Agora, escreve pra titia Fá. O Fá da fada. Assim, Arthur, ó, na linha. Puxou a perninha, subiu, deu a voltinha, desceu com o pauzinho, sobe no mesmo lugar e puxa a perninha do F, ó. F. Aí você dá a mãozinha pro A, ó, Fá. F com A faz Fá. Escrever? Ó, bem bonito, tá? Depois você vai postar no Instagram da escola, que a tia Eli vai lá te olhar, ok? Fala pra mamãe. Agora, Arthur, que letra que é essa aqui? B. Então faz o B aí na linha, Arthur, ó.
O B maiúsculo. Faz. Assim, não é? Isso, amor. Aqui, ó. Você vai fazer a bengala do vovô. Subiu. Fez uma voltinha. Desceu e fechou um pouco. A letrinha B. Passa o tracinho para ficar tudo organizado. Já fez? Agora, Arthur, presta atenção aqui na tia Eli. Vai fazer. Vamos? Sim. Agora, qual que é essa letrinha aqui, Arthur? Fala pra tia Eli. D. O D maiúsculo. Então, faz o D maiúsculo, ó. Desce com o pauzinho, dá uma voltinha, virou, subiu, ó, parecendo uma bola, ó, e faz clac, quebrando o ovinho. Faz pra tia Eli o D. Você fez? Fez? Então, cadê? Você não está mostrando pra tia Eli? Eu não estou ouvindo. Deixa a tia Eli ver. Arthur, esse D seu, a tia Eli não está vendo direito. Arthur, coloca mais virado pra cá. Pera aí. Ele não fez. O quê? Não, isso não é D? Esse D aqui, ó. O D maiúsculo. Direito. Toma. Mas direitinho que esse aí não ficou legal. Ele nem conseguiu ver direito. Aqui, Arthur, é assim, Arthur. Tia Eli, ó, desce com o pauzinho, dá uma voltinha, subiu. Você não vê, para de pôr pra você. Vai. Você conseguiu, Arthur? Ainda não, faz. Faz a direito. Tia vai esperar. Pode fazer bem feito pra poder aprender, Arthur. Desce. Dá faz a bolinha. A voltinha, né? Pra cá. Isso. Mostra sobe pra ela agora. E faz cleque. Isso. Fez? Deixa a tia ele ver. Vê se ele conseguiu fazer isso. Vê se ele conseguiu fazer o F. Minúsculo. Tia ele. Mas ele fez na linha? Ele fez na linha? Porque eu quero ver. Eu também. Ah, então beleza. Então, vamos agora. O B minúsculo. Vamos, Arthur. Ainda tem um tanto de tampinhas aqui para você fazer as letrinhas. Tem muitas tampinhas aqui, ó. Que a tia Eli vai treinar as letrinhas para você ficar bem, ó. Craque, não é mesmo? Em todas as letrinhas. O que eu vou fazer toda? Olha aqui, Arthur. Puxou a perninha. Subiu. Deu a volta, desceu. Subiu e fez a barriguinha do B, ó. B minúsculo, lindo! Agora, só esse F. Vamos apagar esse F para a gente aprender a fazer aqui, ó, em cima da linha. Olha só. Ei, na linha. Olha aqui, assim, ó, olha aqui, mamãe. Deixa eu só te ver aqui, por favor, ó. Puxou olha lá. A perninha aqui, sabe, na linha. Olha aqui, Arthur, ó. Puxou a perninha aqui na linha. Subiu, desceu, sobe com o pauzinho e puxa a perninha. Ok? Você tá vendo? Tô em cima aqui, ó. Na linha, igual a tia fez. Mostra aí pra mamãe. Toda vez. F pra cima e o G pra cima. Ah, então ok. Pronto? Vai, tá? Deixa a tia ver, amor. Tá, não, faz igual ela fez. Aqui na linha, igual a mamãe fez. É igual o que a tia fez, que aí ele já aprende o espaço. Tá? Porque depois, quando for trabalhar a escrita, aí ele já consegue escrever em cima da linha. Você dá pra... Ó, deixa eu ver aqui, ó. Olha aí, a mamãe está do seu lado para te ajudar. Ô, mamãe boa, tá vendo? Legal. Faz. Vamos, Arthur, que a tia tem que passar para a próxima. Vamos, meu agam. Vamos fazer a tia, ele tem que passar para a outra agora. Sobe lá para cima. Aí. Não, tu faz direito. Pega e faz Arthur, direito. Você sabe. A tia ele vai ficar te esperando aqui, ó. Essa coisa vai ficar pra baixo, a perninha. Vai, faz. Sobe, desce agora. Até lá embaixo, desce mais. Desce. Sobe no mesmo lugar e puxa a perninha do F. Isso. E a coisinha fica aqui no meio, vai. Não, Arthur. Aí faz direito. Ó, a tia ele vai fazer aqui de novo. Olha aqui, Arthur. Ó. Subiu, desceu com o pauzinho, sobe no mesmo lugar e puxa.
puxa a perninha aqui em cima, ó, aqui, ó. Igual a mamãe falou, no meio, aqui, ó. Tá na linha aqui. Não, Arthur, não é fazer um. Ele sabe fazer, tia, ele tá fazendo. Sabe. A tia, ele não vai dar nem uma surpresinha pra ele. Eu estou muito triste. Ele sabe fazer, ele é super inteligente. Pode mandar embora a danadinha da preguicinha. Só que essa perninha tem que estar debaixo da lua. Você consegue. A tia ali vai te esperar aqui, porque eu sei que você é inteligente. Tia, cadê isso aqui? Eu vou fazer, você vai fazer na frente, peraí. Calma, olha, aqui é, tu é facinho, você consegue. Você faz as tarefas que eu tinha ali, Arthur. Você é esperto. Não, não é pra fazer bola, Arthur, o que que foi? Ah, não, Arthur, não. Então a tia ali não vai guardar a sua surpresinha que eu vou deixar aqui, não. Vamos fazer o F? Não, isso não é o F. Olha aqui, Arthur. Vê aqui pra tia ali de novo, ó. Arthur, ó, puxou a perninha. Ah. Vamos pra tia ali, ó, Arthur. Subiu, virou e desceu, ó, Arthur. Sobe e puxa a perninha, Arthur. F. Você fez? Não. Então vamos passar pro outro. Vamos. Aí a tia... Deixa a tia ali ver. Não, está bom, está bom. Não, tá beleza, não é assim mesmo. Né, tu também? Calma, né, Tili? Eu vou aprender ainda mais. Agora, Arthur, escreve pra titia Gó. O G que deu a mãozinha pro O. Faz aqui, ó. Gó. Faz a bolinha em cima e o... Assim, Arthur, ó, desceu. Olha o que a tia Tili fazendo. Ela deu a mãozinha pro O. Você tá na frente aqui, ó. Assim. Vamos, Arthur. A linha pra baixo da linha. Igual ela fez, olha lá. Vai aqui, Arthur, a tia vai fazer de novo. Aqui na linha, ó. O Gó. Como que fica o Gó, Arthur? Você não está falando com a tia ali, vamos, ó. Ficou grande demais. Não ficou grande demais, não. Mostra pra ela. Desce, lá. Ó. E dá a mãozinha aqui pro outro, aqui. Na linha, ó, Gó. Deixa a tia ver. Mostra pra tia ali, meu gatinho. Ó. Isso. É. Gó. É o G que dá a mãozinha pro Gó. Gó. Desculpa, é Gó. Faz Gó. É Gó. Olha lá, mãe, bonitinho. Isso, que lindo, meu amor. Aqui agora, ó. Ah, esse aqui você também vai fazer lindo. Pra tia ele ficar muito feliz com você. Bó. Aqui. Fala, Bó. Olha aqui, Arthur. Aqui também na linha. Subiu, deu a volta, desceu e fez a barriguinha do B. Aí, Arthur. Agora a vogal, ó, vai dar a mãozinha aqui, ó. Depois que você deu a voltinha, assim. Tá aqui, ó. Bó. Fez, ó. Eu fiz rapidão. Então você tá esperto demais. E agora, meu amor, posso passar para outra? Pode? Então vamos lá. O que está escrito aqui? Ah, com os olhos fechados você não irá ver. Não irá ver com os olhos fechados. Ah, fala, ele. Então, você vai ter que fazer o H, que vai dar a mãozinha pro A. Assim, Arthur, ó, presta atenção aqui como faz o H, ó. Puxou a perninha, subiu, deu a voltinha, desceu. Aí, você vai colar o morrinho, é colado, ó. E vai dar a mãozinha para colocar o A. Aí, ficou como? A. E mesmo? É só o sonzinho da vogal A. E aí, você conseguiu? Deixa a tia ali ver. Eu quero ver se você tirou nota 10. Aí na atividade, deixa a tia ali ver. Agora, está quase terminando esse, tá? Ai, que legal, Arthur. Gostei, mas ficou lindo esse H e o A seu. Olha aqui, Arthur, esse agora, ó. Eu sei. A tia ali sabe. Lê pra tia ali. Dá. Fala, dá. Dá. O D com A faz dá. Então faz o dá pra titi, ó.
O D é pare... Olha como você fosse fazer a vogal A. Ó. Na hora de você fechar, você sobe com o pauzinho e dá a mãozinha pro A. Como que lê? Arthur, lê pra tia ali. Lê pra tia ali. Dá. Dá. Você tem que ler o que você fez. Agora, Arthur. Lê. Dé. Isso, mas com D maiúsculo. Olha aqui, Arthur, ó. Você vai ter que descer até na linha. Olha só a tia ele fazendo, ó. Desceu na linha, deu a voltinha, virou, subiu, fez clec. E deu a mãozinha para a vogal E ou a vogal E. Ficou dé ou dê. Vamos lá? Faz o tia ali. Está quase, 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 quase terminando. Quase, quase. Mas até que quando eu fiz aqui, eu fiz lá demais. Hã? Está muito? Você está achando muito? Não é não, meu príncipe. É para você aprender. Não está muito não, né? Agora, posso falar outro? A tia ele não viu esse que você fez. Deixa a tia ele ver. Dória. Você não fez o gato. Mas, ó. Você não deixa fez eu ver. Olha, como então funciona. Então agora você vai fazer o deck, ó. O D é maiúsculo que deu mãozinho para a vogal E. Vamos, aí fica D ou D. O sonzinho, ó. D ou D, que a gente lê esse pedacinho. Vamos? Nossa, que D lindo! Olha. Ai, que... Ah, não, que letra mais linda, tia Eli. Eu estou amando. É assim, meu amor. Tá vendo como você está, ó? Qual que é a sua nota que a tia Eli vai dar hoje? Fala pra mim. Isso, então vamos terminar aqui para você ganhar nota 10. Agora, você sabe ler isso aqui pro tia Eli? Có. Então, faz o có. O C... Ó, na linha, você sempre desce aqui na língua. A tia Eli ensinou. Ó, C deu mãozinha pro O. Ró. Pedro. Oi, amor. Eu já fiz. O primeiro que eu fiz. Mas você está esperto, hein? E agora, gatinho, ó? Esse aqui você sabe. I. O H e o I. Isso, olha aqui. A tia Eli vai fazer aqui em cima pra você ver, ó. O H, você tem que subir, ó, descer. Olha só, deu uma voltinha e desceu. Cola o olhinho e dá a mãozinha para o vogal I. Aí ficou como? I. Deixa a tia Eli ver. Ai, que lindo. Mas a tia Eli está gostando, viu? A tia Eli está gostando. Tá? Agora... Presta aqui atenção na titia. Você vai ler esse aqui, ó. Lê pra tia Eli. Lê pra tia Eli, meu gatinho. É, então faz o H, ó, mas passa o tracinho pra ficar organizado. Faz o H de novo, desceu, fez o morrinho e dá a mãozinha para o vogal E. Ficou E. E, ou sonzinho E. De novo. Vamos, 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 que já está terminando. Vamos, vamos. E esse aqui, amor? Lê pra titia. Ai, que lindo. Aqui, isso. Deixa a titia ver esse, Arthur. A titia não está vendo ele. Deixa eu ver. Vira assim o caderninho. Isso. Só que esse H pode dar, pode caprichar nele aí pra tia Eli. Vamos apagar? Olha só. Capricha aí pra tia Eli. Tem que fazer direito. Agora a tia Eli vai guardar as minhas tampinhas, ó. Ô, mamãe, se tiver como você juntar, tá? Aí se não tiver como tampinha, pode ser também com caixinha de fósforo. Aí escreve assim pra ele como eu fiz e vai treinando com ele. Aí ele pode juntar, sabe, formar também as palavrinhas, tá bom? Aí se tiver como, aí é bom que ele vai treinando, porque ele é muito esperto, sabe? O Arthur é muito esperto, né, Arthur? Super esperto.
Pronto, Arthur? Agora vamos para a matemática. Parabéns. Olha aqui para você, ó. Nota o quê? Nota o quê? Olha lá, Arthur. Nota o quê, Arthur? Então não vou te dar. 10 em português, que nós fizemos a tarefinha agora. Deixa a tia ver o seu caderno, amém? Eu quero ver primeiro. Vamos, que a tia ali quer ver. Deixa eu ver. Ai, que gracinha. Isso mesmo, Arthur. Gostei, viu, meu amor? Parabéns. A tia ele fica muito feliz. Agora, só que a tia vai pedir para a mamãe depois, sabe, aí consertar, mamãe, esse aqui, ó. Esse F com áquila. Porque tá, ele fez assim, ó. Mas só que aí parece que ele deu aí a mãozinha aqui mais embaixo. Então, vamos fazer assim com ele. Só esse F aí, ó. O F que deu a mãozinha pro ar. Olha assim, ó. Desceu aqui na linha, subiu. Ah, faz aqui embaixo, vai. Ah, ha, ha. Não, é só esse aí, mamãe. Mas o resto, ó. Gostei. Muito, muito, muito. Tá, meu amor? É só o Fá. Arrumar só o Fá pra tia Eli. Arthur, olha que números chiques, Arthur, que a tia Eli trouxe pra você, olha. Não. Igual esse F aqui, ó. Igual esse F que você vai fazer. Assim não pode. Assim não pode. Arthur, presta atenção aqui, Arthur. Olha. Não é. Sim, olha, Arthur. É igual a tia Eli fez, ó. Ah, é esse. Bem... Onde você vai mudar? Pronto, Arthur? Vai. Faz aqui. Bonitinho, igual ela fez lá. Vamos com a tia ele começar aqui, ó. A contar com você. Sobe, desce. Faz a bolinha e desce. Não, Arthur. Arthur, vem cá. A tia quer ver, Arthur. Faz que a tia ele quer ver essa tarefinha. Vamos? Faz a bolinha e desce agora. Não, Arthur! Quer começar? Então começa daqui, ó, e sobe até aqui, vai. Vamos, Arthur, que a titia tem que continuar, meu amor, com você. Boa tarde, Léo. Agora é pode fazer a bolinha? Uhum. Não, Arthur, não é assim. Fazer aqui, você vai acompanhar. Olha aqui pra mamãe. Aqui, ó. Você vai começar sempre aqui no meio, vai subir e vai descer. Só isso. Você consegue. Vamos, Arthur. A tia ele vai contar até 10 pra tia ele ver, ó. A tia ele vai contar até 10. Vamos. Não tem sobremesa hoje. 2. Eu não vou te dar a nota 10, não. Eu vou tirar esse 10 que eu te dei. Faz o F aí, vamos, aí no espaço certo. Mas e a bolinha? Não sobe pra cima mais, não. Até lá embaixo. Não, até lá embaixo, até na linha. Vamos, Arthur. Ei, depois, né? A tia Elisa está ficando triste. Eu estava tão alegre com o Arthur me mostrando as tarefinhas. Faz o A. O F é perfeito. Ai, ai. Mais ou menos. Não, não, mãezinha, mas isso aí a gente vai treinando. Não, ó, está bom. É só depois, mais tarde, você só vê com ele essa voltinha aí de cima, tá? Mas, não é, mas é assim mesmo. Ele vai pegando, sim, sabe? Ele é esperto. Oi. Ah. Para, neném. Fala, não, Arthur. Agora aqui, Arthur, ó, os números. Olha pra tia ali aqui, Arthur. Os olha números. Lá. Senta pra você ver aqui os números que eu tinha ali. E eu não vou falar, eu quero ver como que você está. Que numeral é esse aqui, Arthur? Ele já falou. 10. Então, agora, a gente vai contar a família do 10, que é a família de uma dezena. Uma dezena são 10. Então, vamos contar comigo. Agora, Arthur, qual é esse aqui, ó? Vamos? Fala, Arthur. 11. Então, Arthur, depois
Do 10 vem qual? Fala 11. Vamos, Arthur. Depois aí do 11 vem qual, Arthur? 12. Conta que a Tieli, só a Tieli que está contando. Depois do numeral 12 vem o? Vem o qual? 13. Depois do numeral 13 vem o 14. Fala com a Tieli. Vamos, não estou ouvindo? Depois, isso, amor. Então, ó, depois do numeral 14 vem o 15. Fala pra Tieli. Depois do numeral 15 vem o 16. Vamos acompanhar a Tieli? Ó, depois do numeral 16 vem o 17. Depois do numeral 17 vem o 18. Fala com a Tieli, 18. E agora vem o último número que forma a família. Depois do 18 vem o 19. A família do 10. 19. Sabe? Ok, então vamos fazer assim, ó. A tia vai mostrar o 10 e você vai bater palminhas 10 vezes. Vamos, Catieli? 10. Aí vamos contar, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você conseguiu, Arthur, bater palminhas 10 vezes? Então, faça aí no seu caderninho o número 10. Faz aí pra titia rapidão, que já está quase terminando a nossa aula. Faz aí pra tia ali. Faz pra tia ali o número 10. Faz aí no seu caderno, vamos aí, ó. Você pede a mamãe para poder marcar um espaço aí para você fazer. Em cima da linha também. Assim, Arthur, olha aqui. A titia vai mostrar, ó. Em cima da linha, Arthur, faz aí pra titia o numeral 10, ó. O 1, aí você desce na linha. E o 0, ó, 10. Passa o tracinho que eu vou falar outro número. Já fez? Agora você... Mas só que a titia vai fazer uma bagunça com esses números. Eu não vou falar eles na ordem, não. Vai ser tudo assim, ó. Tudo bagunçado, tá bom, tia?